Hoje nós estamos assim num momento muito festivo, né? O festival, né, regional de atletismo, onde a gente proporciona aos atletas e alunos, né, de diversas instituições. Nós temos 12 instituições, 180 atletas de várias cidades e, obviamente, os nossos queridos alunos do nosso programa PEAMA aqui participando desse festival esportivo. Isso engloba assim toda uma entrega, não somente para as pessoas com deficiência, mas para toda a família, né, que passa a ser uma família única, né? Então realmente é um motivo de muita alegria estarmos aqui num evento tão tradicional. Já temos há 28 anos esse evento no nosso município de Jundiaí. Eu estou muito feliz por participar da corrida. Para correr é muito, muito legal fazer exercício físico, né? Foi muito bom para mim. Eu competi revezamento de corrida 4x50. Depois eu vou competir arremesso de peso. Como que você está se sentindo? Olha, bem nervosa, porque esse é meu primeiro ano, então estou bem nervosa um pouquinho, mas nada que um pouco de esforço não resolva.